Toda essa movimentação envolveu 3 viaturas e cerca de 10 homens do GEFRON na madrugada desta quinta-feira. Por volta de 3 horas da manhã, a viatura acabou se encontrando aí com esse veículo Fiat Uno que você vê nas imagens. Ele jogou-se para cima da viatura, furando o pneu, mas a perseguição começou-se ali, houve troca de tiros e um dos homens foram detidos. Francis Mar Leite Surubi, 21 anos de idade, era o batedor, estava a bordo dessa moto Yamaha YBR, como você vê aí nas imagens, ela também foi presa. E a droga que eles carregavam no carro que foi abandonado é essa aí, cerca de 54 tabletes de substância que suspeita ser pasta base de cocaína. Já estavam a cerca de 50 quilômetros do município de Pontes Lacerda, mais precisamente próximo ao Mercado Trevo. Até por volta de 10 horas da manhã, o GEFRON empreendeu aí buscas na mata, na região, no sentido de capturar os outros 4 ocupantes do veículo Fiat Uno. Eles conseguiram empreender fuga, mas as buscas continuam e eles devem ser presos a qualquer momento. Mas o Francis Marley de Surubi, que participava dessa ação, já está à disposição da autoridade policial aqui no SISC. Nós vamos agora falar com o capitão Wesman, que é o responsável pela operação, e ele vai dizer como foi procedida tudo isso que aconteceu desde 3 horas da manhã aqui em Pontes Lacerda. Nossos policiais fazendo rondas e abordagens na região, né? Todos cientes de que por ali tem havido a passagem entorpecente. E com a credibilidade que o GEFRON goza em todo o território nacional, foi possível fazer a apreensão mais uma vez de 54 tabletes com cerca de 1 quilo cada tablete. Ou seja, cerca de 54 quilos de entorpecente, mais uma vez retirado da rua, né? O que vai potencializar que as famílias tenham menos problema com entorpecente na região. Quantas pessoas foram presas nesta ação, capitão? Houve troca de tiros com o grupamento policial do GEFRON. Foi preso uma pessoa apenas e outras estão foragidas. Estamos efetuando buscas no local na tentativa de localizá-los e o mais breve possível poderemos passar essa informação de localização. Essas estradas cabreteiras podem dificultar o trabalho do GEFRON? Eles foram pegos dentro do Brasil já? À medida que o GEFRON intensifica as abordagens na região, naturalmente outras pessoas abrem novas estradas, né? E isso aí potencializa o acesso à Bolívia, o que traz naturalmente muito mais possibilidade de chegada de entorpecente. No entanto, a gente tem buscado parceria com as comunidades locais, com os proprietários de fazendas, para que chegue a informação até o GEFRON e a gente continue com essa credibilidade nacional que tem, de apreensões, de seriedade e de busca, né, de retirar esses marginais da rua que trazem tanto problema à família mato-grossense. Agora, essa pessoa que foi presa, capitão, relatou aonde essa droga seria entregue? A princípio seria trazida até Lacerda para um novo destino, né? Pela quantidade de entorpecente, possivelmente sairia do estado de Mato Grosso para outras regiões do Brasil. E essa droga, nesse momento, está sendo recolhida pelos oficiais do GEFRON e ficará à disposição da autoridade policial para perícia e também, futuramente, uma incineração. O GEFRON deixa um alerta: a população pode participar com denúncias e sua identidade será preservada. O telefone 9973-2732 é o da base do GEFRON na região do Porto Esperidião. Qualquer denúncia será compilada e aceita pela companhia e será investigada. Você, cidadão, pode colaborar com a redução da criminalidade na fronteira. 9973-2732. Com a imagem de William Granzotto, Mauro Fonseca, para o jornal Rede Livre.